Olá, estamos começando mais um Momento de Saúde pela TV SB Notícias. Hoje estamos no programa ao vivo, junto com a psicóloga Renata Nardini, e nós vamos falar sobre a importância do brincar, tanto da criança e até do adulto. Gostaria que vocês compartilhassem o vídeo, né, para mais pessoas estejam assistindo também. Por quê? Porque você vai mostrar, a doutora vai mostrar a importância, o que causa, tudo os efeitos do brincar, né? A Renata Nardini, ela é psicóloga, graduada em psicologia pela Universidade Metodista de Piracicaba, pós-graduada em psicanálise de criança, adolescente, promovida pela Sociedade Psicanalítica de Campinas, técnica em gestão empresarial pelo Colégio Anglo. Seja bem-vinda, doutora. Vamos falar sobre o brincar, então. Boa tarde, Carlinhos. Boa tarde a todos. Eu que agradeço a oportunidade de poder estar aqui para poder partilhar um pouco mais de conhecimento, informação. Tá bom. Qual a importância do brincar para as crianças? Bom, na verdade, tem muita gente por aí que fala assim, brincar é besteira, é coisa boba, é coisa de criança. Na realidade, o brincar ele é importante tanto para as crianças quanto para os adultos. Porque ele facilita o crescimento, o desenvolvimento, que a gente vai falando aí durante a entrevista, vocês vão perceber, de diversas coisas. Como também ele facilita a criatividade, e a criatividade é algo hoje muito importante, tanto para as crianças quanto para os adultos. Por que as crianças brincam e o que o brincar pode proporcionar para uma criança? Na verdade, a criança ela não brinca só pelo prazer que a atividade lúdica dá para ela. Ela brinca para ela poder escoar as emoções, o sentimento, os afetos, para dar muitas vezes sentido aos conflitos que ela enfrenta, né? A criança ela vai brincar para ela poder lidar com as suas próprias angústias, trabalhar os seus impulsos. Então, o brincar vai trazer tudo, vai favorecer tudo isso para a criança. Na realidade, a criança brinca para ela poder lidar com o mundo. É através da brincadeira que ela lida com a realidade. E o brincar proporciona daí motricidade, desenvolvimento afetivo, né? Através da brincadeira, a criança, ela vai, tem a ver com a idade também, mas ela vai desenvolver pensamento abstrato. A criança também vai aprender a lidar com o seu próprio corpo. A descoberta do corpo e ligar as ideias ao corpo, ela vai fazer através do brincar. É através do brincar que ela vai descobrir o próprio corpo. E as crianças brincam desde muito cedo para entender a realidade e o mundo. Vou te dar um exemplo, se você quiser. O bebê, a criança bem pequenininha, lá no berço, muitas vezes, que joga, às vezes a mãe reclama, a criança joga o brinquedo, a mãe pega, tá de volta. A criança joga o brinquedo, a mãe pega. Chega uma hora que a mãe fala, nossa, não aguento mais, não para de jogar. Ele tá brincando. Ele tá brincando, mas ele tá elaborando algo nisso também. Ele tá trabalhando nele, ou aparece, some. Some, desaparece. Uhum. Está comigo, desapareceu. A criança não tem condições de elaborar essas frases, essas mensagens. Mas ela está trabalhando dentro dela, ou é mamãe aparece, mamãe desaparece. Ela já está trabalhando isso dentro dela. Até mesmo muitas vezes você vê, o Freud falava do Fordidá. O que é o Fordidá? A criança ela jogava o carretel de linha, depois ela puxava de volta. Então ela fazia isso várias vezes. Jogava, puxava de volta. Então essa criança, ela estava. O que ele observou e percebeu? Que ela estava trabalhando presença da mãe, ausência da mãe. Então, assim, eu estou vendo o objeto, de repente o objeto desaparece. No começo parece até meio mágico. E conforme a criança vai se desenvolvendo, ela vai trabalhando outras questões que vão aparecendo na vida dela através do brincar. O brincar é muito importante para a criança. Tanto na parte de desenvolvimento, mas para ela poder lidar com o mundo. Se você parar para observar uma criança brincando, você vai ver que ela vai trazer questões da realidade para a brincadeira.
ela vai trazer o que ela está vivendo na casa dela, os conflitos em casa, ela vai trazer os conflitos que ela vive fora da casa dela, ela vai trazer tudo para o brincar. E é ali no brincar que ela vai poder lidar com as emoções dela, com os sentimentos que ela ainda não sabe nomear. Quando muito pequenininho, sabe nomear o que é raiva, né, o que é amor, se ela, ela simplesmente vai brincar. É uma forma dela escoar as emoções dela e poder lidar com o que ela está vivendo. O brincar é o trabalho das crianças, no caso. Sim, seria o mesmo do que no adulto. Do que o adulto. Sim. Interessante isso, né, doutora? Como que às vezes a gente não tem essa visão em relação da importância que é o brincar, né, com a criança, né? Tem muitos pais aí que não liga para esse tipo, né, de situação, não brinca com a criança, não ensina ele a fazer algum brinquedo, né? Até nós vamos falar mais sobre hoje, né, a modernidade, o que atrapalha a criança estar brincando. Isso nós vamos falar mais no final, porque é um assunto interessante que eu quero falar com a senhora, que é sobre o uso do celular, né? Até na clínica infantil, sempre quando eu recebo pais, eu sempre faço uma entrevista antes de eu estar recebendo a criança, né? E eu explico para os pais como que é esse atendimento da criança. Os pais têm preocupação em relação a ah, mas meu filho é quietinho, não fala nada. Porque muitos pais pensam que dentro da clínica infantil, a gente vai trabalhar igual a gente trabalha com adulto. A gente vai ficar conversando com ele, né? E tem algumas pessoas, às vezes, que falam, não, é besteira, vou levar minha criança lá para brincar, vou pagar para ela brincar. Só que o brincar dentro do atendimento clínico, nós temos um olhar diferente para esse brincar. Há um olhar clínico sobre ele, porque o pai e a mãe não vai ficar ali olhando o porquê que a criança está brincando, quais são os personagens que ela está colocando. Eles não vão ter, nem tem porquê eles terem esse conhecimento, o porquê que está sendo colocado determinados personagens na brincadeira, porquê que a criança está fazendo um desenho de determinada forma. Mas o psicólogo, sim, ele estudou para isso, para estar olhando isso, e a criança ela vai brincar no atendimento clínico infantil. Ela vai brincar, ela vai desenhar, muitas vezes ela vai jogar algum jogo, só que é com um olhar diferente. O olhar clínico nosso é diferente, não é uma simples brincadeira, né? Porque, e ela demonstra, as crianças são maravilhosas, elas demonstram muito o que elas estão sentindo, que elas estão com medo, o que está acontecendo, quais as dúvidas, tudo através da brincadeira. E a gente vai trabalhar introduzindo na brincadeira o que ela necessita. Né? Muitas vezes a gente coloca uma situação para a criança ter que lidar com o medo que ela tem ou com a dificuldade, tudo através da brincadeira. Então não é um brincar por brincar que acontece ali. Para a criança ela está brincando, ela está feliz, ela vai sair da sessão, vai falar para a mãe: mãe, eu brinquei lá hoje, ela é muito legal, quero voltar de novo, tem brinquedo, tem jogo para mim jogar. E às vezes alguns brinquedos simples, né, doutora? Não é aqueles brinquedos sofisticados, coisa simples, não, né? Não, são broquinhos de madeira, aquelas pecinhas de encaixar, que o pessoal fala que é Lego, né? As pecinhas mais simples de encaixar, tanto que até crianças maiores... Os brinquedos que eles mais brincam lá no consultório são as peças de encaixe, os brocos de madeira. Até em relação a isso, você falando a respeito do profissional que ele percebe, e às vezes a gente de fora não percebe, né? Até eu havia comentado, né, com você antes, sobre o descobrir mais sobre uma pessoa em uma hora brincando, se descobre mais, né, as coisas dela em uma hora brincando, do que num bate-papo de um ano. Então, assim, o profissional, no caso, que eu quero dizer, que ela brincando na frente do psicólogo uma hora, nós vamos perceber durante... Vai demorar um ano para a gente estar percebendo o que a criança quer demonstrar, não é isso? Então, no brincar, o que que acontece? Você acaba dando uma relaxada. Relaxa, você se solta. E quando você se solta, você acaba trazendo para a brincadeira, muitas vezes, você traz muita coisa boa, mas você também traz as coisas que lhe incomodam. Então, você vai conhecer muito mais uma criança através da brincadeira. E até os adultos. Quando você faz um treinamento dentro das empresas, que a gente vai falar, mas como que o brincar está presente no mundo dos adultos? Né? Ele está presente, em primeiro lugar, vai aparecer através da criatividade. É aí que vai aparecer.
né? Depois vai aparecer através de um treinamento, muitas vezes numa empresa, as pessoas já se comprava. Ai, por que que a gente tem que participar disso? Tem brincadeira, não tem nada a ver, coisa de criança. Por que que é utilizado o brincar muitas vezes? Porque é no brincar que eu consigo trabalhar diversas dificuldades que está tendo muitas vezes numa equipe de trabalho, dentro de uma empresa. Porque ali as pessoas se permitem estar um pouco mais soltas. E através da brincadeira, primeiro que se torna mais leve você trabalhar. A pessoa também se conhece. O brincar faz com que eu conheça meu próprio eu, né? Eu me conheço, quem eu sou, porque a partir do momento que a criança está ali lidando com a raiva que ela está sentindo, ela cata o bonequinho, ela bate, ou ela joga, ela está lidando com ela, com o que ela está sentindo. E isso tem uma consequência, porque de certa forma as brincadeiras têm algum tipo de regra. Tem algumas coisas, ou às vezes ela tá brincando, ela quebra um bonequinho, isso reflete nela também, ela para pra pensar, nossa, eu acho que eu não posso ver mais isso, que vai Mas ela está quebrar. demonstrando o sentimento dela Ela na tá brincadeira. demonstrando e ela tá aprendendo também algo ali. Então, quando acontecem essas dinâmicas no mundo adulto, os adultos também aprendem, porque vai mexer, o brincar vai estimular as emoções, né, os sentimentos. Então você também para para pensar, há momentos de reflexão nessas dinâmicas. E muitas vezes esses momentos fazem com que as pessoas pensem, nossa, precisamos melhorar tal coisa, precisamos mudar. É uma forma mais fácil de você trabalhar os problemas dentro de uma equipe do que você chegar lá e ficar dando bronca em todo mundo. Então, no adulto, então, no caso, o brincar se encontra onde? É nessa situação que a senhora está falando para a gente? O brincar, ele vai se encontrar não só na criatividade, como eu falei, às vezes numa entonação de voz, às vezes a gente brinca no dia a dia, numa conversa, no momento de descontração rápido, a gente acaba brincando, ou na própria profissão, que às vezes eu estou trabalhando com educadores, os educadores, eles vão utilizar muito mais o brincar para lidar com crianças, adolescentes. Mas ele é importante no mundo adulto, mesmo de quem não trabalha com crianças e adolescentes. Por quê? É o brincar que ele vai fazer com que você desenvolva a criatividade, tanto da criança quanto do adulto. É através do brincar que eu libero, né, dentro de mim essa possibilidade de criar. Então, o brincar, até algumas empresas, você vê por aí, grandes empresas, tem um espaço de lazer. O brincar vai aparecer no lazer para o adulto, né? Elas têm um espaço de lazer, têm alguns jogos. A pessoa às vezes trabalha, a hora que ela está cansada, ela pode parar um tempo e ir lá brincar. Por quê? Eles já perceberam que quando as pessoas fazem isso, elas são mais criativas. Então, que é a criatividade, ela tem que ter o brincar. E hoje a gente precisa muito do brincar, principalmente, não só para viver, mas para sobreviver. Se você não Entendi. for criativo, dependendo da situação que você está vivendo, você dá uma enroscada. É porque as empresas precisam de pessoas criativas, né? A empresa, ela quer pessoas dinâmicas, né? Que tenham desenvolvimento. No setor que ele está trabalhando, não quer aquela pessoa robotizada, né? Olha, faz isso, ele faz aquilo, ah, faz isso, ele faz aquilo, faz bem, mas faz. Mas ele não tem uma criatividade que ele pode melhorar o tempo de fazer aquele trabalho, fazer diferente, com que surja mais efeito, né, para a empresa, Sim, eu não estou dizendo que você não deve levar a vida a sério, não é isso. né? Mas você não pode também ser muito rígido, rigoroso, levar a sério demais, que isso prejudica a sua saúde. Tem que descontrair um pouco, Você né? tem que ter um momento de descontração. Às vezes você fica lá horas, batendo em cima, buscando uma solução lá para o seu projeto. Ela não acontece, ela não sai. Meia horinha que você sai e vai brincar com o teu filho, de repente vem a ideia na cabeça. Você fala, nossa, não tinha pensado nisso. Por quê? Porque você se permitiu. Permitiu a criatividade acontecer. Então, muitas vezes, é necessário você dar uma parada, vai fazer alguma outra coisa que te gere prazer, né? Que você possa descontrair um pouco. Então, é muito importante o brincar, né? É saúde. Saúde. E a importância do brincar das crianças, já existe uma preocupação de muitas pessoas aí de nomes, né, famosos, lá de trás já que fala sobre os cuidados que tem que ter com a criança, ou brincar. Até eu peguei uma frase do Ayrton Senna, até vou ler essa frase que eu achei até interessante, que diz assim: se a gente modificar, quiser modificar alguma coisa, é pelas crianças que devemos começar. Devemos respeitar e educar nossas crianças para que o futuro das nações e do planeta seja digno.
Então, o Ayrton Senna, lá atrás, ele já tinha essa preocupação de orientação que as crianças sejam cuidadas de uma forma que o nosso futuro depende deles. E hoje, infelizmente, está um pouco desanimador o futuro desses jovens, né? Por quê? Porque não tem esse, o brincar, não tem essa responsabilidade de criança de como fazer, como criar uma brincadeira, como cuidar dos seus brinquedos, porque assim, tem aqueles que demonstra, né, o jeito dele, quebrando tudo, né? Por que Por está que será que essa quebrando? criança quebra tudo? Alguma coisa está acontecendo dentro da família, né? Porque ela está demonstrando isso, não é isso? No Sim. consultório a senhora vê muito isso. Sim. Ela está demonstrando. E a criança que brinca, ela tem condições emocionais de lidar muito melhor com a sociedade, com as atitudes dela quando ela se torna adulto. Porque o brincar vai desenvolver afetividade, vai melhorar as relações interpessoais. Principalmente no mundo adulto. Então, vai ajudar você a lidar com o mundo e com a sociedade. Né? Você vai se desenvolvendo de uma forma, aprendendo a lidar com os conflitos. E os jogos? Onde entram os jogos na brincadeira? Bom, os jogos, eles estão inseridos no brincar. Né? Então, a gente tem uma variedade de jogos. E muitos, eles ajudam. Ajudam na questão cognitiva, na aprendizagem, eles ajudam na questão de colocar regras, a criança aprende regras, questões éticas a gente pode ensinar através dos jogos também para as crianças. Então a gente tem uma infinidade. Vai trabalhar a questão da fala, você vai trabalhar a questão da escrita, aprender parte numérica. Dá para você trabalhar muitas coisas através dos jogos, eles estão ali dentro do brincar. Até os adultos que usam os jogos para diversão, né, também podem usar os jogos com outros objetivos de aprendizagem também. Você pode aprender até comportamentos, você aprende através dos jogos. Porque você vai ter que lidar com o outro. Né? Estou falando de jogos onde você joga com o outro ali ao vivo. A pessoa está ali de carne e osso. Você vai ter que lidar com o outro, com o que o outro pensa. Como que o outro lida com o fato de perder, ganhar, né? Agora, a questão dos jogos virtuais não é que você não pode jogar, mas você tem que tomar muito cuidado e tem que ter cautela, principalmente em relação às crianças. Nem todo jogo virtual ele foi feito para a criança. Então a gente tem que acompanhar sim o que o filho está jogando. Né, o que que ele está fazendo ali, porque nem todo jogo virtual é para criança. E nem todo jogo é um jogo de aprendizagem, que vai trazer algo bom para Alguns você. jogos são destrutivos, né, para criança, né? E Então, hein? muito, né? Assim, no seu consultório, dos seus atendimentos, seus pacientes, jovens, crianças. É lógico que cada caso é um caso, né? Cada caso é uma família, leva uma situação para o consultório. Mas existe assim alguns casos assim semelhantes um com o outro e assim, qual é esse caso assim que é mais recorrente? Por que a criança está dando um problema? Qual é o problema familiar que atinge essa criança? É a briga dos pais que leva uma criança a estar dando problema? Que se percebe isso nele depois no brincar? Através, bom, hoje, se eu for falar para você, o que mais tem aparecido são as crianças que não sabem brincar. Né? Não sabem brincar. Se você não brinca, você não cria. Você tem muita dificuldade em criar, muita dificuldade em lidar com o outro e de lidar com o mundo. Então hoje tem aparecido muito, mas tem um pouco de tudo. Principalmente questão de separação de pais. Você vê muito quando tem alienação parental, dá para É ver isso que nas eu queria brincadeiras. comentar. Você consegue enxergar ali, aparece nas brincadeiras, porque a criança entra num conflito. Porque a criança ama os dois. Ela não quer ter que escolher entre um e outro. Ela quer o bem dos dois. E muitas vezes, nem todas as separações, né? Quando é uma separação amigável, que os pais concordam, pensam no bem da criança. Tranquilo, tem suas consequências, mas é mais tranquilo. Até eu gostaria de que as pessoas fiquem bem atentas em relação a isso. Alienação parental. Alienação parental, isso significa o quê? Quando o casal se separa e tem uma criança no meio dessa separação,
Aí começa o jogo. O pai fala algumas coisas para o filho contra a mãe. A mãe fala algumas coisas do pai para filho. A criança fica nesse meio, num jogo psicológico terrível. Isso atrapalha toda uma vida da criança, atrapalha todo o desenvolvimento escolar. E assim, o que que a gente, como costuma falar pro casal, não deu certo separação? Ninguém é obrigado a ficar com ninguém, mas a criança também não tem culpa a sofrer esse tipo de situação. Que seja feito o acordo, como cuidar da criança, cuida junto, independente da separação, cuida junto. Tem alguns casais que cuidam, como se estivesse junto, mas a maioria é briga. A maioria vai parar no conselho tutelar para resolver essa situação. E é uma situação que você vê que a criança está totalmente desorientada, você vê que a produção dela escolar é terrível, e você vê que é uma criança que ela está perdida nesse É, as relacionamento. brincadeiras se tornam mais agressivas, né? Você vai observando a criança, porque ela tá com raiva, ela vai sentir raiva. Vai gerar muita raiva nela isso. Então, a criança muda. Muitas vezes na escola, os pais são chamados. O que está acontecendo? Porque às vezes a escola não está sabendo da separação, né? O que está acontecendo? Tudo. Porque a criança, ela começa a demonstrar. Ou ela se torna mais agressiva com os amiguinhos, ou nas brincadeiras, ou até nos desenhos. Porque ela não sabe lidar com isso. Né? A criança não, ela não está preparada para aquilo. Lógico, uma separação traz consequências, mas se for por meio judicial, fica mais complicado. Se tiver briga por guarda, né, muito Piora. pior ainda, porque não é isso que a criança quer. A criança até que não quer escolher um ou outro. Ela ama os dois. Então ela quer poder ter o seu espaço com um e com o outro. Né, que seria o ideal, ter um lugarzinho dela brincar lá na casa da mãe, um lugarzinho brincar na casa do pai. Então, assim, os dois juntos continuarem propiciando esse desenvolvimento da criança, independente do que a mãe é ou do que o pai é, a criança vai continuar amando, né? Ela não tem essa questão de ficar E julgando. sabe o que eu percebo em tudo isso, Renata? É que assim, o pai também está precisando de um tratamento psicológico porque ele está usando a filha para essa situação. E quando você faz pergunta para o pai, ele é o melhor pai do mundo para a filha. Aí você pergunta para a mãe, é a melhor mãe do mundo. Mas ele está usando a filha para uma situação dessa, né? Muitas vezes os dois precisam do Os dois atendimento, precisam do precisam ter de um acompanhamento acompanhamento. para como lidar com a situação, né? Sim, como lidar com a situação, como cuidar dessa criança que está aí, porque ela não tem culpa de nada, né? A melhor forma possível, né? A partir daí é pensar na criança. Deveria ser esse, né? Não deu Deveria ser, certo, não é, né? não deu certo. Então, assim, cada um vai cuidar da tua vida, mas em comum vamos pensar na criança. O que é melhor para a criança? Mas é Infelizmente, difícil. as crianças que pagam o preço, né? É, o E sem. isso vai, o resto da vida essa criança vai ter esse problema, né? Às vezes aumenta, né? E por lá na frente, aí a criança está num desespero, tenta o suicídio, não sabe por quê, porque ela carregou essa cruz, né? Vamos dizer assim, de uma separação, né? Isso vai lá na frente e vai afetar ela, né? Por isso que o brincar é importante, né? É importante assim. Você percebe? Se a gente brinca, a gente com as pessoas, a gente vai entrar um pouquinho lá na frente e falar disso, né? É, a gente aprende a se relacionar melhor com o outro, né? Muito, muito mais. A gente vai aprender a lidar com o outro, e isso está em falta hoje. Hoje você não vê pais brincar com os filhos de uma brincadeira parece simples, mas muito divertida? Esconde-esconde. Hoje você não vê isso. Você não vê esse tipo de brincadeira mais antiga, né? Hoje, que a gente vai falar sobre a modernidade, né? Hoje a modernidade atrapalhou todo esse convívio familiar, esse convívio que os pais tinham com os filhos antigamente. Antigamente os pais brincavam, ia para o chão, rolava. Hoje não. Hoje a modernidade está atrapalhando tudo. Eu gostaria que a senhora falasse sobre hoje a modernidade, o que que vem atrapalhando o brincar das crianças. Bom, o brincar ele sempre esteve presente na vida das crianças, né? Em outras épocas, em outras culturas, de formas diferentes. Sempre esteve presente. E lá atrás também estava presente no mundo dos adultos,
Mas com a modernidade, globalização, o brincar foi mudando. E os próprios brinquedos que as crianças brincam também foram mudando. Por quê? O espaço onde as pessoas vivem também mudou, né? As cidades, elas ficaram mais cheias. E com isso, hoje eu tenho muitas famílias que moram em apartamentos. Então, o ambiente onde essas crianças vivem foi mudando. Hoje, você não vê mais crianças brincando na rua. Até por questão de que a violência aumentou muito. Questão de segurança. Então, é raro você ver uma criança brincando na rua. Não dá para você deixar mais o seu filho ir com o amiguinho para a escola. Mesmo que ele tenha lá 10, 11, 12 anos, que a escola seja, às vezes, dois quarteirão. Você não consegue mais fazer isso. Então, o que acontece? Houve uma mudança muito grande. E o espaço do brincar ficou reduzido. Né, as paredes do apartamento. É ali meu espaço para brincar. E muitas vezes não é um espaço tão grande assim. Né? Os pais também precisam trabalhar mais, então acaba não tendo tempo para os filhos. Muitas vezes não vão querer bagunça também. Chega, né? Cansado, não quer Sim, bagunça. o espaço já ficou limitado ali para brincar, porque eu não posso brincar de bola dentro do apartamento. Sim. Vou acabar quebrando alguma coisa. Então vai ficando limitado. O que que acontece? Essas crianças, ou elas têm uma agenda lotada, faz curso de inglês, e faz balé, faz não sei o quê, o dia inteiro, cheia de compromissos, ou elas passam a maior parte do dia na frente da televisão, no celular, jogando videogame, no tablet. Então, essas crianças acabam ficando nesses meios. E o que acontece? Sobra pouco espaço para o diálogo. Quase não se tem mais diálogo dentro de casa. Até porque se chega muito cansado, a criança também já está um tempo ali no videogame, ela nem quer conversar, ou que seja no celular, televisão. Né? Então, não sobra muito pouco espaço para o diálogo. Então, essas crianças não conversam mais com os pais, os pais também não conversam com as crianças. É um oi, tudo bem? Foi bem na escola? Foi? Acabou aí. Como não há esse diálogo, o que acontece? Quem são os amigos das crianças hoje? Os amigos que elas fazem são os amigos virtuais. Na maior parte das vezes, pessoas que elas nunca viram, que elas não conhecem. E as referências também mudaram. As referências de hoje são as pessoas que postam vídeo nas redes sociais. Então, acaba sendo o super-herói que eu assisto às séries, acaba sendo a pessoa lá que posta um vídeo legal na rede social. Então, essas são as referências. O que que acontece com essas crianças? Elas vão adquirir um vasto conhecimento sobre o mundo adulto. Principalmente das dificuldades do mundo adulto. Elas adquirem um vasto conhecimento. Só que daí a pergunta que eu penso, né? Que eu fico pensando e me perguntando. Será que elas estão prontas para isso? Será que tem maturidade suficiente para isso? Para o que elas estão recebendo? Porque muitas crianças não estão prontas para lidar com isso. Com essa realidade. E como é que elas vão estar prontas se elas não brincam fora do mundo virtual? Que é o que vai dar suporte e base para elas lidar com as situações do mundo real. Então, essa é a pergunta que fica. Então, assim, o que acontece? Essas crianças, elas têm dificuldade em brincar. Muitas não sabem brincar. Não sabem brincar mesmo. Você arrancou videogame, tá no celular, tá com tempo livre, elas não conseguem brincar. Tem muita dificuldade de criar. Quem não brinca tem dificuldade de criar e vai ter dificuldade de se relacionar com as pessoas. Porque não está desenvolvendo as habilidades necessárias para me lidar com o mundo real, lidar com as pessoas. Quando eu brinco com o outro, isso não é uma tarefa fácil, é difícil. Porque brincar em grupo ou brincar com o outro vai exigir eu lidar com o comportamento diferente. Com o comportamento do outro, com o tempo do outro, com o desejo do outro, que pode ser que não seja o mesmo que o meu. E, ao mesmo tempo, eu tenho que lidar com o meu desejo, porque eu posso ter um objetivo, mesmo que esse objetivo seja simplesmente brincar. Né? Eu vou ter que lidar. Então, eu estou lidando com o outro, eu tenho que lidar comigo também. E isso gera desenvolvimento. Hoje até trabalhão danado. Hoje a creche está sendo a salvação, então, das crianças, que pelo menos lá eles estão brincando um pouco durante o dia, né? Um pouco. Um pouco, mas o que é o importante? Então, ter a participação do pai e mãe, não tem. Os pais são muito importantes no brincar.
né? Porque a criança ela precisa de alguém que acompanhe ela na brincadeira, alguém que ajude ela a desenvolver soluções para os conflitos que elas estão colocando ali na brincadeira. Ela precisa de alguém que seja referência, alguém de carne e osso que está ali com ela, que seja referência, é muito importante. E quando você brinca com seu filho, não precisa ser o dia inteiro, que eu sei que o nosso capitalismo aí ajuda a gente a não ter tempo para brincar, porque a gente tem que trabalhar, tudo é muito, custa caro, né? Então as pessoas acabam tendo que trabalhar mais e sobra pouco tempo para estar com os filhos. As crianças estão muito só hoje, né? Mas que seja uma hora no dia. Que você tire uma hora do seu dia para brincar com o teu filho, né? O que acontece? O seu relacionamento com a criança vai se estreitando, porque é muito importante você olhar para a criança e ver do que ela está brincando, do que meu filho está brincando, do que ele gosta de brincar, né? Qual é a reação dele em relação a determinada brincadeira? Como que é? Ele sabe perder? Ele sabe lidar com a vitória? Ele sabe lidar com a situação ali da brincadeira que aconteceu. Como é que ele lida com isso? Isso faz falta, né? Os pais estarem ali junto, porque se os pais estão juntos, eles vão encaminhando essa criança. Eles vão mostrando. A criança, por exemplo, que começa a maiar tudo, que joga tudo, ela descobriu a agressividade na vida dela, que é natural, todos nós temos a agressividade. Então ela precisa de alguém que Exato. ajude ela a lidar. Tá, às vezes está muito angustiante, aconteceu alguma coisinha lá na escola ou algum outro lugar, está muito angustiante a situação para a criança. Alguém precisa ajudar essa criança na brincadeira, ensinar para ela que tudo bem, entenda aí que você está com raiva, né? Que isso que você está sentindo aí é raiva. Vamos trabalhar junto, vamos brincar junto, a gente pode resolver, a gente pode aprender a organizar. Então você percebe, você vai inserindo a criança no mundo adulto através da brincadeira também, né? Você não tem tempo, você está em casa e tem que fazer comida. Cata lá as panelinhas da criança, põe um pouco de arroz cru, feijão, põe num canto lá que não seja próximo ao fogão, que gere perigo. Vamos cozinhar com a mamãe, vamos fazer. Vamos fazer Nossa, a junto. criança vai derrubar, ela vai espalhar as coisas, mas ela vai ficar feliz da vida, né? Ela é inserida no mundo adulto de uma forma, eu diria que mais tranquila. Né? Porque Ela brincando, ela está sendo inserida no ela mundo está adulto, né? inserido. Vamos lá arrumar a sua cama. Eu brinco muito com a minha filha assim. Ela adora Patrulha Canina. Mas em casa tem um horário para assistir. Você assiste um tempo, acabou aquele tempo, acabou, né? Então às vezes eu falo que é Patrulha Menina. E ela adora essa brincadeira. Então qual é a missão da Patrulha Menina? E eu dou algumas tarefas para ela fazer. Vamos lá ajudar a mamãe a arrumar a cama. Vamos guardar os brinquedos. Então eu vou ensinando ela. Eu vou fazendo, mas eu vou ensinando ela. Né? É uma forma de você estar brincando também. Às vezes a gente vai brincando até no caminho da escola. Vamos brincar de achar flor, deixar não sei o que na árvore. Quantos carros azul a gente vê, quanto amarelo. É uma forma também de você estar brincando. De Exato. estar dando uma certa descontração. Porque se você não brinca e se a criança vive num ambiente assim, muito sério, muito controlador, ela não vai demonstrar os seus sentimentos e nem os seus pensamentos. E a primeira situação que ela tem é que lidar com algo constrangedor, ela foge. Entendi. Ela vai fugir, ela não vai lidar. Então, assim, o brincar é importante no sentido de você preparar as crianças para o mundo adulto. É muito importante a criança brincar. Principalmente com brinquedos assim. O problema não é usar o celular, não é usar o computador, assistir televisão. Ser dosado, né? E usar Não, ser as do horas nada. certas O também. problema é eu não ter um espaço dentro do meu dia a dia para brincar com outra criança, para brincar com brinquedos que eu tenha que pensar, que me dê trabalho, em que eu tenha que construir algo. Né, no manual, trabalhar motricidade, né, como a gente tinha falado, vamos trabalhar até o pensamento abstrato, criar, né, então precisa ter esse espaço, né. Exato. Eu posso usar a tecnologia, não é problema, jogos muito legais na tecnologia, mas não pode ser o tempo inteiro, o dia inteiro, só isso, tem que ter um espaço para brincar com o outro, para se comunicar com o outro, né. E não precisa muita coisa, não precisa de brinquedo caro para brincar não.
Criança brinca com garrafa PET, copinho descartável, às vezes uma panela velha que você tem na cozinha, a criança brinca. Brinca mais com aquilo do que com um brinquedo mais Sim, até porque sofisticado. o brincar ele estimula a curiosidade, né? A curiosidade, o, digamos assim, comportamento investigativo, né? Que isso é importante também. Eu tenho que ter curiosidade, eu tenho que querer saber, até para o mundo adulto. Né? Porque senão eu chego na adolescência, eu me torno aquele adolescente que não tem vontade de nada, não quer saber de nada, tanto faz, tanto fez. Entendi. Né? Por quê? Como que você quer daí que o adolescente crie, que ele faça as coisas, que ele tenha vontade, se lá atrás ele não foi estimulado? Entendi. Né? Preciso ter um estímulo. Então é muito importante ter esse espaço para o brincar e também introduzir algumas coisas dentro desse espaço, do mundo adulto, mas você vai introduzindo aos poucos. Não a criança ficar ali sozinha, recebendo aquele bando de informação, sem saber e sem você saber o que que ela está recebendo, pode ser que ela não esteja preparada. Entendi. E aquilo lá vai ter consequência, né? De como ela vai lidar com as pessoas no mundo adulto. É um assunto que as pessoas têm que tomar muito cuidado, né? Os pais tomar muito cuidado, porque a importância do brincar, todo mundo viu que a Renata passou, é importante, acompanhe mais as crianças, brinque com as crianças para um futuro saudável para ela, né? E Renato, você vê que o tempo a gente começa a falar, o tempo passa muito rápido. Eu gostaria de estar falando mais alguns assuntos com você, mas vou estar convidando você a falar em outras oportunidades. Principalmente hoje está tendo muita violência contra a criança, violência sexual principalmente, a gente está vendo todos os dias. Mas nós vamos voltar a estar falando sobre esses assuntos e vamos falar alguns assuntos mais sobre criança, porque temos que cuidar da criança porque é o nosso futuro, né? Renata, eu agradeço a você pela sua presença novamente, umas informações importantes que nós passamos para os pais, avós, aí, tios, né? E que usem dessas palavras que você falou, brinque mais, cuide mais das crianças. Muito obrigado, Renata. Eu que agradeço a Terminamos oportunidade. mais um aqui, um momento de saúde. Semana que vem temos mais um outro assunto também interessante para nós estar falando aqui. Pela TV SB. E mais uma vez, vou estar trazendo de novo a Renata, porque eu quero falar mais sobre criança. Vamos estar orientando os pais como cuidar da criança, a sociedade cuidar da criança, porque as crianças é o nosso futuro. Um abraço a todos, fica com Deus.